Bom dia, pessoal! Bom dia, pessoal! O Gavani tá acordando, eu também. Incrivelmente, a Fernanda tá mais acordada do que eu. Geralmente é o contrário. É verdade. Agora é 6:30 da manhã, né, amor? A gente acordou 5:30, né? A gente tá tomando café aqui agora. E eu vou começar esse vídeo pra mostrar pra vocês o dia da nossa mudança. Eu não sei se eu vou conseguir filmar tudo 100%, porque eu preciso, né, ajudar na mudança, fazendo as coisinhas, mas eu vou tentar mostrar pra vocês. Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai lá no outro apartamento, lá no apartamento que a gente vai se mudar, porque o pedreiro tá lá terminando o banheiro, né, amor? Aí acho que ele falta fazer o rejunte, colocar o vaso, Falta colocar a rejuntar, pia. colocar o vaso e a pia. Isso, a gente vai lá pra abrir pra ele o apartamento, depois a gente volta e o caminhão de mudança chega mais ou menos umas 8, né? Aqui sim. Beleza, então é isso. Acompanhe com a gente essa aventura. Cheguei aqui no apartamento, pessoal, só que eu tive que ficar, porque o pedreiro atrasou. Ele ainda não chegou, não sei que horas ele vai chegar. Aí o Glauber teve que voltar, porque o caminhão de mudança chega às 8 lá no nosso apartamento. Então eu tive que ficar porque eu tô com a chave aqui pra gente poder abrir pra ele continuar o serviço. E eu vou ficar aqui, não tem nada pra fazer. Algumas coisas que a gente trouxe já tá aqui, eu tô aqui onde vai ser o nosso quarto. Olha que bonito que tá essa pintura aqui, ó. Que eu mostrei pra vocês antes, né? No vídeo de reforma. Aí eu tô aqui no quarto sem fazer nada. Eu acho que eu vou aproveitar pra editar um pouquinho de vídeo, porque não tem muito o que fazer aqui, né? Só esperar o pedreiro chegar mesmo. E é isso, eu mantenho vocês atualizados. Ele está bem atrasado e aí complicou um pouquinho a nossa logística aqui da mudança, mas tudo bem. Bom, pessoal, já começamos aqui a fazer o carregamento aqui para mudança. O caminhão já está começando a ficar cheio. Essa aqui é a beirada, né? Tem muita coisa ainda para entrar, tem guarda-roupa, tem muita coisa. O carro do pessoal aqui tá tudo ajudando a gente, os nossos amigos. Aliás, já deixo aqui meu agradecimento a todos. Praticamente acabou, todas as caixas já foram levadas. Falta só o bruto agora, guarda-roupa, armários. Mas basicamente tudo já foi levado. Estou aqui esperando o caminhão de mudança chegar. Já abri o portão. Vai ficar fazendo esse barulho mesmo, mas tudo bem. Eles já estão para chegar. E eu fiquei dando uma ajeitada lá, limpando o restinho da sujeira que tinha. E agora estou só aguardando mesmo. Oi, gente, estamos preparando aqui o almoço pro pessoal. Vamos fazer uma macarronada, algo bem rápido. E aqui, ó, a casa tá toda bagunçada ainda, a gente tá ajeitando. Aqui tá a pia, tô aqui com a minha amiga Lady, dá oi, amiga. E aqui, ó, só bagunça, mas vai dar tudo certo. Vou mostrar pra vocês o que tá acontecendo. Aqui, gente, ó, muita coisa, mas vai dando certo. Aqui na sala tá assim. Bem lotado. Tem muitos amigos nossos ajudando aqui, graças a Deus. Uma parte já foi embora. Ó, aqui, ó, tá ficando as coisas do nosso quarto. Nossa cama. E aos poucos a gente vai ajeitando. Aqui tá montando o guarda-roupa agora. Só não vou entrar porque não tem como. O banheiro ficou pronto, mas aí depois eu mostro pra vocês em outro vídeo. E é isso. Mostrando aqui o banheiro, né? A gente já colocou
O armáriozinho, colocamos não, né? O Pedro colocou pra gente. Aqui já resolvemos a questão da água. Tá vazando um pouquinho de água ali, a gente vai ter que resolver daqui a pouco. Colocamos aqui a torneira, né? Já fizemos o teste, não tá vazando. Então, o que tá vazando é que a gente vai ter que resolver com mais calma. Mas o banheiro já tá tomando forma. E daqui a pouco a gente já vai poder utilizar, né? Fazer a limpeza dele. E depois começar a utilizar. O banheiro tá lindo, né? Com esse piso. Gente, que dia foi esse? Foi muito cansativo. Muitas pessoas vieram aqui nos ajudar, muitos amigos, graças a Deus, né? Muitos amigos carregando peso. Nossa, assim, muito bom, né? Ter pessoas com quem a gente pode contar. Uma amiga minha veio também, me ajudou a fazer o almoço, me ajudou a organizar as coisas. E aos poucos tudo vai entrando em ordem. Assim, tá uma poeira aqui só, porque mesmo eu tendo limpado a poeira da obra, a sujeira, né, de poder montar os móveis e tal, acaba ficando bastante. O meu armário da cozinha deu uma lascadinha, vou mostrar pra vocês. Olha aqui a poeira que tá, porque parafusou, né, então tá com bastante pó. Aqui, ó, olha, gente, que dó. Olha só que dó o meu armário. Dá muita dor, né? Mas a minha amiga falou que tem uma... acho que é uma massinha que passa aí pra dar uma disfarçada na cor da madeira. Eu vou tentar resolver, porque o armário é tão bonito. E olha só o tamanho do rombo, né? Que deu. Foi duas lascadas bem grandes. Tipo assim, nem foi na ponta nem nada. Mas eu vou tentar arrumar isso. E é isso. Depois eu vou organizando tudo. Porque hoje, sem condição, a gente tá muito cansada, né, amor? É. Tá bem cansativo. A gente tá morto, né? A vontade que dá de dormir uns 3 dias, né? Fala a verdade. Agora, gente, tô muito cansado, mas a gente vai sair, né, amor? É, vamos comer uma coisinha, um docinho, né, amor? É, vamos comer um docinho. Pelo menos pra terminar o dia e amanhã a gente continua resolvendo essa bagunça aqui. É, a gente tá muito cansada. Nossa, gente, sério, não consigo nem andar direito, tão cansada que eu tô. Porque foi muito intenso, né, amor? A mudança, foi. A obra, né? Juntou duas coisas bem cansativas, né? Se fosse só a mudança, era uma coisa. É. Só a reforma, mas juntou as duas coisas, né? É. Então, e as duas coisas, tipo, no mesmo dia, né? É. A obra terminou no dia da mudança. Mas deu tudo certo. É. Mas a gente tá bem cansado. É, hoje a gente acordou às 5h30 da manhã. A gente foi dormir 1h30 da madrugada essa noite. Fora que a gente tá todo dia nesse pique muito cansativo, né? Mas agora a gente vai poder descansar e a gente vai terminar a noite... Daqui uns dias, né? Descansar plenamente. Mas hoje a gente vai descansar, né? É. A gente vai sair tomar um cafezinho, né, amor? Uma cafeteria. Só pra gente espairecer um pouco a mente. E amanhã a gente tenta arrumar mais alguma coisa. Então, um beijo, pessoal. Se inscrevam no canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente. Quer falar alguma coisa? Não, falou tudo. Falou? Então tá bom. Beijo. Tchau. Tchau.